deixa o like, senão a Mônica vai te dar uma coelhada. Vai logo, aperta o botão do like. Bom trabalho. Mônica, hein? Vestido bonito. Prontinho, Magali. Podemos ir pra casa da Martinha. Mas como? Você vai assim? Claro. Por quê? Alguma coisa errada? Tem sim. A Martinha mora na casa mais bonita da cidade. Seus amigos são todos granfinos e você vai lá com esse vestido surrado. Melhor do que ir sem roupa. Nada disso, nada disso. Vamos escolher outra coisa pra vestir. Minha nossa! Você só tem vestidinhos vermelhos. O que vamos fazer agora? Ora essa, reclamar com os desenhistas. Ei, desenhista, está deixando a Mônica numa situação muito má. Ela será considerada a personagem mais mal vestida dos quadrinhos. Vamos caprichar no guarda-roupa? Melhorou! Diga adeus a este vestidinho sem graça. A partir da próxima página, veremos uma nova Mônica. Não, não. Esse vestido não combina com você. Esquisito. Horrível. Não, não, não. Até que... É esse! Vamos abafar na casa da Martinha. Depois... Uau! Que mansão! Oi! Fomos convidadas pela Martinha e... Ah! Devem ser as senhoritas Mônica e Magali. A senhorita Marta está na piscina com as convidadas. Isto é pra vocês vestirem. Ah, Mônica, não fica me olhando assim. Como eu poderia saber que ela ia nos receber dentro de uma piscina? Espero que estejam gostando da minha casa. Mônica, aonde você vai? Vou até a casa da Magali. Combinamos de brincar com as bonecas. Você ainda não olhou pela janela? Não. Por quê? Está chovendo. Essa não. E agora? Chama a Magali pra brincar aqui. Boa ideia. Vou ligar já pra ela. Tá ocupado. Daqui a pouco você liga. E o que eu vou ficar fazendo até daqui a pouco? Que tal arrumar o seu quarto? Eu estava falando o que ia fazer pra me divertir. Bolas, devia ser permitido chover só à noite. É a Magali! Pode deixar que eu atendo, mãe. É a Magali. Oi, Mônica. Eu. Cebolinha, o que você está fazendo aqui? Minha mãe pediu pra ver se a sua tem uma xícara de farinha pra emprestar. Cai fora, Cebolinha. Pensa que não sei que é mais um dos seus planos infalíveis? Não! Eu! Oi, Cebolinha. Sua mãe ligou pra mim. Entre, que já vou pegar a farinha. Mas, mãe... Ele está todo molhado.
tudo bem. Eu tiro os sapatos e a capa. Puxa, como está quentinho aqui. Sente-se um pouco, Cebolinha, que já trago a farinha. Não tem pressa. Tem sim. Não tem, não. O bolo é pra mais tarde. A minha mãe vai receber visita. Eu também vou receber visita. Chegou a visita que você tava esperando? Cascão? Mônica? O que você está fazendo na minha casa? Sua! Esta casa é minha! Xiii, é mesmo. Acho que errei a direção. Hehe. O que você estava fazendo debaixo da terra? A chuva me pegou de surpresa. Eu me escondi num bueiro. Aí achei essa pá e... Por que está me olhando com essa cara? Olha o tamanho do buraco que você abriu na minha sala. Nossa, que estresse. É só puxar o tapete que ele desaparece. Cebolinha, aqui está a farinha. Puxa, obrigado. Cebolinha, aproveita e leva o Cascão pra casa dele. Tá. Mônica, a chuva aumentou. Não vou deixar os meninos saírem daqui. Mas, mãe... Obrigada, Dona Luísa. Bolas, tudo que eu não queria era ficar trancada em casa com vocês dois. Está insinuando que não somos boas companhias? Não, estou afirmando. Pois eu vou mostrar como pode ser divertida a nossa companhia. Duvido. Cascão, me ajude. Hã? Me dê as suas mãos e suba no sofá. Pra quê? Vou fazer uma coisa que aprendi com meu pai. Hã? Hã? O quê? Ficou maluco, Cebola? O número de circo! Gostei! Cascão, o que andou comendo? Você está muito pesado! Seu maluco, me bota no chão! Ah, número de palhaços! Gostei! Não fique aí palada, lindo, sua golducha bobona! Me tira daqui! Do que você me chamou? De fofucha lindona! Ah, bom! Me tira daqui, por favor! Segure bem a minha... mão! Socorro! Cebolinha, pare com isso! O número de circo já perdeu a graça! Cuidado! Essa não! Virou o pote de farinha! Vocês parecem dois fantasmas! E você não mudou nada. Continua a mesma baleia branquela de sempre. Ora, Zeus! Não! Calma, Mônica! Mônica, que bagunça é essa? Mãe, eu... Quer dizer, nós... Não, ela... É... Ela!
Vou levar horas pra arrumar tudo isso. Nós ajudamos! Não! Vou aproveitar que a chuva diminuiu e levar os meninos para casa. Me deixa na casa da Magali, mãe. E assim... Não acredito que aqueles pestes fizeram tudo isso. Fizeram sim! Eles são terríveis! Se você tivesse vindo pra cá logo cedinho, nada disso teria acontecido. Pois é. Agora que estamos juntas, vamos nos divertir. Entrando agora na passarela, Gabriela, trajando um vestido amarelo. Depois... Aceita um bolinho de fubá, comadre. E depois... E este papel de carta ganhei da minha tia Yolanda. E este aqui da vizinha da prima da minha tia. Magali, posso usar o seu telefone? Alô, Cebolinha? O que você e o Cascão estão fazendo? E assim... E agora, você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.